Boa sorte, pai. Isso não é GT, cara. Não é nem um pouco GT. Temos a ausência do 911 GT3 de Filipe Lissiem, que tal na primeira subida não está a participar desta segunda subida cronometrada. Também problemas com o Apis 1000, o toque dado pelo seu piloto no arranque uma das rodas e possivelmente não vamos ter o Apis presente, aliás não vamos ter certeza o Apis presente nesta segunda subida oficial. Problemas técnicos impediram na altura este fantástico projeto do Instituto de Estrada e Engenharia de Coimbra de fazer a sua primeira subida, mas agora vai correr tudo bem. Mal era, ai ai.